ilha vai sair a casa. Abram alas. Hoje isso aqui é Eagle Fight. Abram alas. Águia vai sair a casa. Abram alas. Hoje isso aqui é Eagle Fight. Abram alas, que a águia vai bater asas. Agora é hora. Predador sairá a casa. Ninguém segura, loucura pura. Na fissura de vencer, na fissura de viver, na fissura de lutar e não.